E nessa semana o que era bom ficou ainda melhor aqui na Terra Arte. Para você, Shopturiano, como eu digo carinhosamente, para quem assiste o Shoptour, todos os originais com 10% de desconto. E o bom é que aqui é uma casa com dois andares e as paredes todas estão repletas de originais. E você compra direto do artista. E você entra com tranquilidade, vai escolhendo o preço, você vê com facilidade ali. Então você vai escolhendo, não precisa chamar ninguém, já vai escolhendo o que você quer. Fique o tempo que quiser aqui na casa. E aí você escolhe o quadro que quer levar, o original que pretende colocar na sua casa e pronto, já vai fazer a festa. Inclusive tem variedade, o preço bom. E agora fazendo aí nessa semana, todos os originais com 10% de desconto e você já compra direto do artista, que dá uma tranquilidade mesmo. O ambiente é super agradável, te falei, são dois andares e facilita um pagamento para sua alegria, viu? Olha só quantos tem realmente, viu? Se quiser para um corredor, você vai encontrar. Se quiser para uma sala, vai ter também. Pro lado de cá, olha quantas opções. Olha aqui, vira que eu vou mostrar como é fácil. Os preços estão aqui indicados na própria tela, tá vendo? Olha só. Tá vendo? Tem composê, inclusive, se você quiser. Olha aí. Vai escolhendo, vai vendo aquele que você quer. Eu vou dar uma ideia de preço. Mostra ali pra gente. Tem quadro aqui de medida de 1 ou então 80 por 1,20, custando 100 reais. Com 10% de desconto, você leva por 90 reais. Na rua Frade Coutinho, 1340, tem estacionamento Fique Pinheiros. E estão atendendo também em São Caetano. Ligue pra pegar informações. 3819-1673. Terra Arte, direto do artista. Muitos originais pra você.